No pet shop que a Ingrid trabalha, a energia vai e volta, principalmente no período da tarde. Cai de 5 em 5 minutos. O maquinário de banho e tosa e a geladeira que abriga as vacinas não podem ficar sem energia. Fica puxado porque a gente trabalha ali no banho e tosa, aí a água para os cachorrinhos é quente, aí no caso fica fria, secador não funciona, as vacinas também podem perder, aí fica meio difícil, né? Na semana passada, a Camila Rodrigues esteve na padaria da Ana Paula, que também fica no Parque Amazônia, mostrando os prejuízos causados pela falta de energia. Hoje tem energia, mas vocês ficam nessa incerteza, né? Se vai ter outra queda, se vai ter mais prejuízos, como é que está agora para trabalhar? Ah, tá difícil, porque você não sabe se você vai ter condições de assar um pão, porque a energia está em meia fase, se você vai ter como bater o pão, porque o maquinário precisa de energia, tudo, aqui praticamente a energia, eu acho que é uns 99%, porque tem os freezers com refrigerante, tem picolé, as tortas também, algumas tortas perderam. No dia, o prejuízo foi de mais de 5 mil reais com salgados que derreteram, literalmente. Hoje, a energia voltou a oscilar. O problema não foi resolvido. Se resolveu somente por uns 3 dias, agora novamente. Olha como que tá a energia. Quando chegaram para abrir a padaria, aí teve uma queda, a explosão de um transformador. Aí começou, a energia começou a oscilar, né? Aí é onde que você tem que desligar freezer, alguns maquinários para não ter problema em queimar, porque a gente já teve uma perda na semana passada. A padaria precisa de energia elétrica para manter as estufas quente e gelada, os freezers, a chapa e vários outros equipamentos ligados. Recentemente, os donos gastaram um bom dinheiro para fazer uma reforma bem bacana por aqui. Mas eles já sabem que vão ter que fazer um novo investimento. Dessa vez, num gerador de energia elétrica. Sem as chuvas, a gente já está tendo problema direto. Imagina com as chuvas. Aí vai ser pior, né? O investimento vai ter que ser certo no geral. Vai, vamos ter que dar um jeito, porque não tem outra opção não, né? É complicado ficar desse jeito, trabalhar nessa incerteza, com medo de ter algum prejuízo, porque a gente que vai ter que arcar com um prejuízo,